Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Sabias que a lagartixa de bocage apenas existe no noroeste da Península Ibérica e pode ser observada nesta área protegida? A lagartixa de bocage é exclusiva do noroeste da Península Ibérica, o que significa que apenas existe nesta região do planeta, distribuindo-se principalmente a norte do Rio Douro. Habita uma grande diversidade de habitats, mesmo em locais com elevada densidade populacional. Quando se sente em perigo, foge e liberta a cauda, que continua a mover-se sozinha, distraindo os predadores. E tu, já viste uma lagartixa alargar a cauda?